Vou te falar um pouco da minha vida, aonde eu vivo desde o tempo de menino. Como todos nessa vida tem destino, eu tô cumprindo o meu com simplicidade, lá no meu rancho diferente da cidade. Do coqueiro fiz a minha cobertura, casa de taipa é minha. Vixe, Paulo, que lindo. Que show. Muito lindo. A torneira é tudo nas grutas, tudo nas grutas. Olha, nós vimos aqui, Sandor. Sim, eu, olha que show. Todo mundo bambu. A galinha tava fazendo bagunça e para tirar o vício dela. Que ela tava rasgando tudo isso aqui. Ó, sabe, isso daqui tudo fecha, ó. Sim. Vai tirar aqui, ó, e baixar. Como se fosse um quiosquezinho mesmo. Que lindo. Olha. Tudo na cabeça do poeta inventado aí, ó. A ração dos peixes. As plantas aqui, minha gente. E no meu rancho a luz é de candeeiro, a geladeira é a jarra e a quartinha. Meu açougue é o chiqueiro da galinha, o mercado eu tenho uma roça inteira. Meu chuveiro é um banho de cachoeira, meu rancho fica num cenário de beleza. Pra quem não sabe, isso é uma riqueza. Para mim não tem outra vida rica, vivo tranquilo tomando meu banho de bica, me alegrando e agradecendo a natureza. O meu rancho é uma fortaleza, protegido por energia natural, onde tenho sinfonia no quintal, a passarada e sua cantoria. Já me alegro no amanhecer do dia, se existe céu é aqui no meu lugar, aonde moro e não pretendo mudar, do paraíso que eu quis aqui na terra. Vivo feliz, não sei o que é uma guerra, se alguém for me visitar. Não quer mais sair de lá, não quer mais sair de lá, não quer mais sair de lá. Oi gente, vocês já acompanharam aí um pouquinho da minha rotina. Saímos de casa hoje na correria, viemos trazer umas encomendas nos correios, resolver umas coisinhas também em Saloá. Aí aproveitamos para dar um pulinho aqui no sítio do nosso amigo o poeta Paulo de Melo. Vim conhecer o rancho do poeta, você. Vim conhecer pela primeira vez o rancho do poeta, que ela já veio uma vez com o Beto. Já vim aqui já. Aí vocês vão acompanhar tudo, que eu só fiz umas filmagens aí pouca, só para vocês verem onde eu tava. Mas vocês vão acompanhar tudo do nosso dia de hoje no canal de Alan. Ele vai postar tudo lá. Aí viemos conhecer também aqui novo projeto do poeta Paulo de Melo, que ele tá fazendo. E em breve, quando estiver pronto, nós vamos estar por aqui também. Aí eu compartilho bem direitinho com vocês. É, para quem não sabe, Paulo de Melo é o compositor aí dessas músicas que vocês elogiam tanto nos nossos vídeos. Ele conta o que ele bebe, o que ele viveu,
ele conta toda uma história. As músicas dele é uma história vivida. É muito lindo. Aí já estamos indo para casa. Alan veio pegar também um pé de... araçá, eu vou levar. De araçá, minha gente. Vou fazer o plantio em casa. Vai fazer o plantio também. Para quem não conhece, depois ele vai mostrar lá o que é, como é e como plantar. E ver se nós vamos colher, né, amor? Bastante. Fé em Deus, vamos colher. Só agradecer também a Paulo de Mello, a Josi também pela recepção aqui. Recepção testada. Oxe, e aprovada. Minha gente, é porque assim, quando eu vou a primeira vez num canto, eu gosto assim de viver ali, sabe? Eu gosto de estar ali. Aí por isso que eu nem filmei tanto pra vocês. Mas pense numa tranquilidade, num lugar de paz, é a casa dele. Assim, no meio do mato, a casinha ali toda cercada de flores, de frutas, de árvores. É muito, muito bom, muito bonito. E é toda rústica, assim, um jeito de casa bem rústico. Dá pra você mostrar a cimenteira dele ainda lá, né? É, nós vamos passar na cimenteira agora pra pegar um pé de jabuticabra pra Israel que ele quer. Aí vamos passar lá pra comprar. E eu mostrar a vocês também uma das cimenteiras dele, né? Aqui em... não vai passar na de São João. Na de São João. São João de Garanhuns. Ele tem uma de São João e outra em Garanhuns também. Então quem quiser comprar aí frutas... ele já vende pé de fruta, minha gente. Porque as frutas já tá aí no pé, já nascida. Podem vir procurar as cimenteiras do poeta Paulo de Mello. Ó, gente, paramos aqui na cimenteira de São João. Aqui de Paulo de Mello. Fica bem aqui, ó, do lado de um posto de gasolina, bem na beira da pista, não tem erro. Aí tem essas aqui e tem as de Garanhuns. Vocês já encontram, ó, tudo aqui. O que vocês quiserem de frutas, de árvores, de flores, caqueiras também. Vocês acham por aqui, minha gente. Tem de tudo, tudo muito bem cuidado por Paulo. Olha, tem umas caqueironas gigantes aqui, olha. Agora aqui, amor, cabe pra criar é peixe. Tem de tudo, minha gente. Tudo é muito lindo. Eu já mostrei em um vídeo uma vez um pouquinho das coisas que tinha. Eita, amor, gostei daquelas caqueiras ali. Deixa eu ir olhar. Olha, minha gente. Tudo, tudo, tudo. Olha. Um pouquinho das coisas daqui. Olha essa daqui como tá linda. Olha, minha gente, lindo demais. Eu gostei dessa daqui, olha. Olha, tem orquídea, tem essas aqui que eu acho tão lindinha também, as zamiocuca, né? Olha, as orquídeas. E aqui todo tipo de caqueira que quiser, já tem, ó. Espia, que esbichona. Acho que eu vou aproveitar e levar uma de coco pra eu dividir uma muda minhazinha lá da planta que eu tenho. Olha, minha gente, essas daqui que eu achei bonita, olha. Que lindona. Deixa eu virar assim pra vocês verem. Espia que caqueira bonita. Olha. Pensa, Deus, viu? Gostei. Olha. Espia aí, roxinha. Show. Tem muita coisa aqui, minha gente. Eu não vou nem compartilhar com vocês, porque... é muita planta, muitas variedades. Mas o que quiser tem por aqui. Achasse, meu pai de jabuticaba? Olha que show. Oxe, já tá aí com a jabate, olha. Você já tá aí com o jabate maduro ali, olha. Vou pegar aqui a casa. Olha, minha gente, por aqui é que tem coisa, olha. Ainda. O rapaz vai pegar ali a... o pé de jabuticaba de Israel que ele pediu para nós levar. Olha, por aqui é que tem coisa, coisa, coisa. Quanto mais anda é que tem. Olha, minha gente, já levando o pé de jabuticaba com jabuticaba para provar. É de Israel. Olha, já tem verdinha aqui no tronco. Ó. Ele tá todo brotando. Todo brotando, é cheio de florzinha. Todo estourando. Espia, que maravilha. Você já encontra assim aqui, ó. Logo, logo eu vim buscar um pra eu também. Tem que levar, amor, pra nós. Nossa, é pequenininho. O meu não produz não, né? Tem que ir buscar um grandão assim.
Ainda não tá produzindo, não. Tá não, o meu é pequeno. Olha o tamanho desse, olha. Quem quiser pede jabuticaba, só passar aqui na cimenteira de Paulo de Melo em São João que galera, tem. Galera, já produzindo já, olha. Show. Primeira. Já pegamos aqui o pé de jabuticaba. Nós ainda não compramos nenhuma planta. Eu quero comprar umas que desçam para baixo, que elas fiquem brotando só as folhinhas para baixo, para botar lá na varanda quando tiver o quarto pronto. Aí eu só vou levar depois, minha gente, para tipo, quando tiver tudo bem limpinho, organizado, sem obra, aí botar. Aí peguei uma caqueira aqui, ó, de coco para eu botar aqueles lá, amor, raminho. Da de mãe, que tá bem bonita. Eu fazer outra aqui, outra muda, nessa daqui, para deixar duas. E um desse daqui, depois eu mostrar a vocês. Eu acho que eu vou botar uma espada de São Jorge e colocar lá no nosso quarto. Vou ver se cabe onde eu tô pensando. Aí acho que vai dar certo. Minha gente, parei aqui em Saloá para deixar uma bolsa de manga para minha amiga Bia. Olha, casa! Vem trazer tuas mangas. Bia, na hora que tu pedisse manga eu já tava saindo. Ainda deu pra catar uma, minha filha. Olha. Acabei de chegar em casa, minha gente. Já tá noitinha por aqui. Já é umas 6 horas da noite. Alan foi guardar o carro. E vocês acompanharam um pouquinho do meu dia de hoje. Não filmei tudo do dia. Porque hoje eu aproveitei que Alan foi levar encomendas no correio. Aí fui pagar umas contas em Saloá, resolver umas coisas minhas. Não fui comprar nada ainda do quarto. Vou ver se consigo resolver próxima semana as coisas que tá faltando. E é isso, minha gente. Vocês vão acompanhar um pouquinho de nós hoje lá no sítio de Paulo de Melo, no canal de Alan. Então, quem não acompanha, vai lá, canal Alan dos Pios, pra vocês verem. A gente aproveitou e deu um pulinho lá no sítio de Paulo. Na volta, eu passei em Saloá de novo pra deixar a manga lá em Bia, que eu tinha levado de manhã, mas ela tava no trabalho. Aí, aproveitei pra deixar na volta. Aí, quando voltamos, passei lá e deixei. Já estamos em casa, agora vou me organizar por aqui, ajeitar a janta, enfim, me organizar. E é isso, minha gente. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.